Pô, não, tá vendo? Ó, a thumb aqui, ó. Olha como é que fica na thumb, ó. 3-0 Pain, sou lunático? É foda, né? É foda. Isso que é duro de ir no, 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 nos podcasts, velho. Até, inclusive, esses canais de corte que tá aí, tem um canal que chama Kiana não sei o quê. Meu irmão, qualquer coisa que eu falo na live, o fela da puta coloca uma thumbnail com alguma coisa que eu falo. Pra chamar a atenção e o negócio meio que tipo. Que eu digo, mas ele dá uma importância muito grande, tá ligado? Pô, é foda, mano. Tô começando a ficar meio bolado, velho. Cara, qualquer coisa. Tá que reage a cartinha não sei o quê. Cash não sei o quê. Porra, mano. Tô bolado já. Vou colocar um jogo de Veiga também nessa porra. Coloca no teu canal de cortes. O Predo não solta nem vídeo no dia certo, na hora certa. Imagina se ele fosse cuidar de um canal de cortes ainda. Não, não quero dar strike em ninguém, não, guys. Não quero dar strike em ninguém, não, tá doido? Nem é possível que é só uma pessoa, né? Porque o cara posta, tipo, o corte de todas as lives, mano. Reagindo a alguma coisa, tá ligado? Deve ser uma corporação, pô, só pode.